a gente já tá aqui todo bonito, com essa mesa cheia de itens aqui para café da manhã, né? A gente está recebendo hoje aqui nos nossos estúdios a Beatriz Calheiros, que vai falar sobre uma movimentação em homenagem ao Dia das Mulheres. Daqui a pouco a gente vai conversar com você. Tudo bem, Beatriz? Bom Tudo dia. Tudo bem, bom dia. Bom dia. Bom, olha, você que tá do outro lado, mulher vítima de violência doméstica e mãe de dois filhos, consegue... nas artes marciais, achar uma saída, achar um porto seguro, achar um jeito de voltar a acreditar na vida, e a gente vai ver agora. Quem vê o sorriso da Ana Cristina nem imagina as situações que ela e a filha Maria Luísa, de 8 anos, viveram. Mãe de dois filhos e morando atualmente só com a caçula, a mulher de 45 anos hoje vive no bairro Santo Agostinho, na zona oeste de Manaus. Aposentada, agora ela fala abertamente sobre os traumas que viveu em seu antigo casamento. Eu superei um grande trauma, que foi uma convivência de agressões, porque eu permiti, eu poderia ter me defendido, mas eu deixei dar o primeiro tapa. Deixei dar o primeiro tapa, veio o segundo, veio o terceiro, veio uma tentativa de homicídio, da qual eu também me defendi. Uma coisa que era beijos e abraços e paixão, que todo mundo, hoje em dia o pessoal enfeita muitas coisas, terminou na porta da delegacia da mulher. Né? Terminou comigo no abrigo. Depois de tantas agressões, ela resolveu dar um basta em tudo isso e criou coragem para denunciar o ex-marido. Foi aí que o agressor, por raiva, deu um tiro no joelho dela. Terminou com os meus amigos me dando apoio, os meus amigos da escola, que viram a minha situação. Eu tinha uma amiga que todo dia me visitava na delegacia. Os meus amigos da onde eu trabalhava na época do DB, as pessoas da igreja da restauração que me apoiaram, as pessoas, meus amigos aqui do bairro do Santo Agostinho, que muita gente me ajudou a cuidar da Maria enquanto eu trabalhava, né? Então, eu não posso falar do que eu superei sem falar dessas pessoas. Ana Cristina e a pequena Sara encontraram no esporte o refúgio para que ambas pudessem superar o trauma que aconteceu em suas vidas. E o taekwondo foi o encaixe perfeito para que isso pudesse acontecer, pois o significado do nome do esporte é caminho dos pés e das mãos através da mente. Eu acho que, na verdade, todos os professores de artes marciais que têm seriedade, né, que está inserido na filosofia da arte marcial, seja ela de que origem for, tem sim uma participação contributiva muito grande nesse melhoramento. Não só no melhoramento físico, mas no moldar quando é jovem, no moldar do caráter, né? Da formação do ser humano. E quando a pessoa já é um pouco mais velha, a gente trabalha no sentido de retardar esse envelhecimento também, que é um dos propósitos. E outras vezes é resolver problemas, acaba que resolve mesmo, de depressão, né? E vários outros problemas que são acumulados ao longo da vida. Maria sabe bem o que é lutar, tanto na vida familiar quanto no tatame. A menina foi campeã várias vezes e quer muito mais. Comecei a treinar com 5 anos, a experiência foi muito boa. Eu comecei a treinar por quê? Por causa da minha segurança e por causa que também eu queria muito praticar um esporte. Quando perguntada sobre o que acha da mãe, ela enche a boca e sabe bem quais palavras usar. Ela é meu orgulho. Eu também me inspiro muito nela, porque ela é uma grande pessoa e ela é muito dedicada ao taekwondo. Aluna do Centro Educacional Educar, Maria todos os dias espera ansiosa o momento de ir ao treino acompanhada da mãe, pois foi no taekwondo que elas aprenderam as técnicas para recomeçar e finalizar os dias ruins dentro de casa. Que lindinha, né? Realmente a mãe tem que ser orgulho pra gente, com certeza. E a gente vai tentar voltar agora a falar novamente com a Meixa Piama, que tá ao vivo lá na Delegacia da Mulher com a delegada Mafra. Olá, vamos tentar falar com a Mei agora. Mei, ok agora? Estou de volta e agora vamos falar sobre o dia de hoje, que é Dia Internacional das Mulheres, porque, olha, em setembro de 2018 foi sancionada a lei de importunação sexual. Nós, mulheres, vínhamos sofrendo esse crime diariamente, principalmente dentro dos coletivos. Mas desde que a lei foi sancionada, já foram registrados 100 casos desse crime, principalmente dentro dos ônibus. Ontem mesmo, um homem de 57 anos foi preso depois de se esfregar
auxiliar em uma jovem de 22. Eu estou aqui com a delegada, a doutora Débora Mafra, ela que é delegada titular da Delegacia Especializada em Crimes contra a Mulher e vem fazendo um trabalho brilhante em defesa de nós mulheres. Bom dia, doutora. Vamos falar um pouco sobre essa lei, onde já foram registrados 100 casos. A polícia tem trabalhado para combater esse tipo de crime, né, doutora? Com certeza, principalmente dando informações, né, o tempo todo, que antigamente essa conduta não tinha um crime adequado para ela e hoje temos, e dá prisão de 1 a 5 anos. Então nós estamos vendo que muitos abusadores sexuais, importunadores, estão sendo detidos, dando liberdade à mulher de ir e vir, que ela pode entrar no transporte coletivo, que ela pode ir nas casas onde tem um grande aglomerado de pessoas e também essas bandas, blocos de rua, onde sempre está a polícia militar presente e a polícia civil também. E aí a gente pede que as pessoas que estejam próximas à vítima ajudem, como ajudaram essa moça do ônibus, segure, não façam justiça com a própria mão, não queira você também ser um criminoso, mas ajude aquela vítima, ajude a polícia a identificar e prender esse abusador e tirar ele das ruas, como está acontecendo. Nós temos que ter as nossas mulheres com a liberdade que é necessária, principalmente hoje, que é o Dia da Mulher. Aproveito aqui, né, parabenizar a MEI, que é uma excelente jornalista, e te parabenizo, como parabenizo outras mulheres que merecem ter todo o respeito na sociedade e leis que venham cada vez mais a protegê-las. Doutora, ressaltando que não é só a importunação sexual, mas a mulher também que vem sendo agredida ou tendo um relacionamento abusivo, ela também não pode se omitir, ela não pode ser omissa, tem que denunciar qualquer tipo de crime que envolva nós mulheres. Sim, olha, e no início não tenha dó do agressor. Aquelas injúrias, aqueles palavrões que ele te chama, te humilha, já vem e denuncie. Porque, olha, esse ano nós tivemos já 3 feminicídios na cidade de Manaus e os 3, elas nunca registraram nenhum tipo de boletim de ocorrência contra aquele agressor e acabaram morrendo, o que faz parte da estatística brasileira do feminicídio, que onde a mulher não denuncia, acaba morrendo na mão do seu agressor. E é isso que nós não queremos. Por isso, mulher, se encoraje. Hoje é o Dia da Mulher. Se você está sendo humilhada, está sofrendo dentro de casa, não deixe mais isso. Ponham basta. Venha na delegacia, pode ser qualquer DIP, o mais próximo à sua casa, ou pode ser a Delegacia da Mulher, que nós estamos aqui para te amparar e resolver esse problema tão sério na sociedade. Só um minutinho, doutora. Esse foi o recado da doutora Débora Mafra, ela que é delegada titular aqui da Especializada de Crimes contra a Mulher e já desejando um feliz dia das mulheres a todas nós, principalmente as telespectadoras que estão assistindo aí o programa 6 Horas Notícias. Juliano. Ah, com certeza. Não sai daí não, meio que ainda tenho que falar com você ainda, porque a gente tem, né, essa grande sensibilidade aí com as mulheres. A gente estava falando ainda pouco com a doutora Mafra. A doutora Mafra é uma guerreira aí, uma grande guerreira de defesa dos direitos da mulher. E a Mei Chapiama, que é a nossa repórter também, a guerreira das ruas aí, é mãe, é esposa, tá na batalha todo dia, chega aqui às 4 da manhã e olha só, tá recebendo flores agora lá. Isso, está ali. Vamos parabenizando pelo dia de hoje. E eu vou entregar aqui esse buquê para representante de todas nós que vem em defesa de nós mulheres. O que a senhora tem a dizer hoje? Olha, eu quero agradecer esse carinho do SBT, viu, Juliano? E você também, May. E vou receber, em nome de todas as mulheres aqui do Amazonas, que eu represento, principalmente a parte criminal, e também todas as mulheres da Polícia Civil, que agradecem vocês, que todos os dias estão nos ajudando a informar a cada dia mais a nossa população, né? Trazendo as novidades, os crimes, o que está acontecendo, de uma maneira até de educar o nosso povo a poder registrar, não ter medo da Polícia Civil e sim saber que nós somos uma aliada. Muito obrigado. Dia Internacional da Mulher, para você que está em casa também, saiba receber essas flores em seu nome também. E não sofra violência doméstica, dê um basta. Hoje é um dia de reflexão na nossa luta da mulher, que nós sempre, tudo que conseguimos foi com muita luta. E nós vamos conseguir muito mais, eu acredito, que no século que vem nós estaremos de uma outra maneira. Mulheres livres, sendo colocada igual, pé de igual com o homem. Muito obrigado também aos homens que fazem parte, né, da nossa luta, que nos auxiliam. Eu agradeço demais ao SBT por esse carinho, viu? Muito obrigada. Olha, eu vou terminar aqui dando um abraço na doutora e dizendo que ela é uma humildade em pessoa. Você, mulher, pode procurar aqui qualquer hora a delegacia, que ela vai estar sempre pronta para receber qualquer um de vocês, até os homens também. Juliano, Márcia, eu volto com vocês aí no estúdio.
Obrigado, May. Dois exemplos aí pra gente. Quero agradecer aí a Flora Tropical proporcionando esse momento aqui no 6 Horas Notícia. Agora a gente já vai pra entrevista aqui com a Senta Márcia aqui comigo, Lasmar, né? Juliano. Vamos lá, deixa eu sentar aqui pra Senta aqui do meu lado. Desfrutar desse café. A gente vai conversar agora com a Beatriz Calheiro, que vai conversar, que vai dizer pra gente como é que é esse movimento, que é o movimento Grupo 8M, um movimento internacional de apoio às mulheres. Nesse dia que a gente comemora, que a gente festeja, mas não podemos esquecer que o dia 8 de março ele começou a ser uma homenagem às mulheres a partir de uma violência. Então é isso que o Grupo 8M quer trazer nesse dia, Beatriz. Um bom dia de novo para você. Bom dia, obrigada pela oportunidade. A organização do 8M, o 8 de março, é uma organização coletiva de diversos movimentos da sociedade civil do nosso estado que vão organizar no dia de hoje uma grande passeata, né, que vai sair lá da Praça da Saudade, no centro de Manaus, e é sim, acima de tudo, uma organização das mulheres trabalhadoras. Ele acontece ao mesmo tempo em vários países, não é isso? Sim, fruto do 8 de março ser uma conquista internacional, esse 8M vai marcar um conjunto de ações em todo o Brasil, em todo o mundo, né? São manifestações que vão dialogar com diversas realidades no mundo, né, de qualquer país, mas que também vão ter suas perspectivas mais específicas, como é o caso da nossa cidade. Como é que vai acontecer hoje no centro? Como é que vai ser a programação? Que horas vocês vão chegar? Vai ter alguma caminhada? Olha, a gente vai, desde as 14 horas, ali na Praça da Saudade, próximo ao Terminal 1, ali na Constantino Neri, com a Epaminondas, está concentrada às 14 horas, apresentações de grupos indígenas, vão ser divididos em várias temáticas, Amazônia, negros, LGBTs, violência, saúde. E a gente sai em passeata às 16 horas, circula o centro, vai chegar ali ao cruzamento da Matriz com Eduardo Ribeiro. Sobe Eduardo Ribeiro e a gente vai terminar com um grande show, apresentações de artistas amazonenses para homenagear as mulheres também. Olha que legal. Ontem lá no local eu falei com a Andrews, né, e com a Érica, né, a Érica Carmo, que fazem parte desse movimento também. E elas falaram que em um determinado momento vai ter algo voltado para os homens, né, para a consciência, para os homens terem mais consciência com as mulheres. Como é que vai ser feito isso? Bom, durante toda a caminhada, cada grupo que vai se manifestar, cada organização vai colocar índices, informações que possam fazer com que não só as mulheres se informem, mas também que os homens. A gente entende que essa organização, ela precisa da solidariedade e da parceria dos homens. Não vai acabar a violência contra as mulheres se a gente não conseguir dialogar com esse grupo. Então, é por isso que a gente vai conseguir chamar a atenção dos homens também na manifestação. Legal. Tem uma arte pra gente colocar aqui no nosso telão, né, que fala um pouquinho mais sobre esse dia, porque é um dia muito importante para a gente chamar a atenção não só da mulher, mas para essa consciência dos homens também. O homem precisa valorizar a sua esposa, precisa valorizar a sua filha, a sua professora, ou seja, a gente está rodeado de mulheres, precisa dessa consciência, né? É verdade. Olha, eu sou professora, daqui a pouquinho eu estou correndo para a escola, e desde muito cedo a gente precisa usar a educação, a escola, olha a nossa arte aí, a comunidade. 35 mil, né, mais de 35 mil mulheres sofreram algum tipo 480. De violência doméstica. Ou seja, é um índice muito alto, né? Infelizmente, qualquer pessoa que você fale hoje conhece alguém que foi vítima. Seja da violência física, ele vai conhecer alguém, pelo menos, que já foi vítima. Se já não é uma vítima, se já não se reconhece enquanto vítima, conhece alguém que é vítima. Isso é muito grave, a gente precisa combater. E é por isso que educação, esse espaço é muito bom para isso. Agora, é muito importante que nós tragamos à discussão o comportamento dos pais diante daquele menino. O homem, ele não vira violento, ele não fica violento de um dia para a noite. Ele tem todo um contexto familiar, né, um contexto de influência, de exemplo, de imitação, porque as crianças imitam os pais, para poder identificar naquela criança, já nos primeiros anos de vida, traços de violência, né, Beatriz? Vocês trabalham nessa conscientização desse dia, que é tão importante esse trabalho de vocês, nessa preocupação com a família, como conduzir a criança, o homem, que é o menino, para que ele se torne um homem carinhoso, um homem respeitoso? Márcia, a gente, pelo menos no movimento social, busca dialogar com as mulheres, mas não responsabilizando a mãe exclusivamente para fazer isso, mas o compartilhamento da educação
né, participar aos homens as suas obrigações para que isso seja naturalizado como é, o dever dos dois. Olha, a gente tem uma outra arte que está dizendo aqui, olha, violência cometida, qual é o percentual? 76% é cometida por conhecidos, 23%, quase 24% cometida por cônjuge, 15% por ex-cônjuge, muitas vezes irresignados, né, pelo término da relação, irmãos, amigos e pais são os últimos colocados nesse quadro, nesse ranking de violência contra a mulher. Vem, traz a próxima arte para mim, para o Juliano ler comigo aqui. Público agora, vulnerável, público Juliano. Público vulnerável, olha só, 16 a 24 anos, ou seja, bem jovem, a mulher já começa a ser agredida, né? Depois a gente tem um próximo que é de 25 a 34 anos, que representa aí 54%. E 33% um grupo que vai aí de 35 anos a 44 anos. Ou seja, nas diversas fases da mulher, ela acaba passando por essa situação aí complicada, né? Infelizmente, hoje o Amazonas é o segundo estado onde uma mulher negra, jovem, pode ser assassinada, onde ela corre mais risco de ser assassinada. É, e, por exemplo, dos 10 homicídios que aconteceram de 2016 a 2017, 4 eram feminicídios. Ou seja, o nosso estado tem necessidade de dialogar com essa pauta, é urgente combater o feminicídio e a violência contra a mulher. Então hoje, a partir das 2 horas da tarde, na Praça da Saudade. Isso, às 14 horas, na Praça da Saudade e finalizando na Praça do Congresso com um grande show, com várias artistas locais que vão estar prestigiando e homenageando o 8 de março. Muito obrigada, Beatriz. Parabéns. Obrigada pela oportunidade. A gente vai para um rápido intervalo, daqui a pouquinho a gente volta trazendo mais informações sobre esse Dia Internacional da Mulher e a gente vai para o intervalo com imagens da Mari Ipiranga, né, Juliano? É isso aí, não sai daí que a gente volta já já. O trânsito está tranquilo e a gente volta na sequência.